Fala pessoal, beleza? Aqui é o Franklin, sejam bem-vindos ao canal Prata Game Sem Limites. E galera, a gente vai estar reagindo aí a um vídeo do Victor Kratos, cara, onde ele faz uma tier list aí com os melhores jogos da franquia aí God of War, né? Do melhor ao pior. E tem algumas opções aqui bem interessantes. Tem obra-prima, que é o máximo aí. Tem o excelente, tem o jogo é bom, abaixo do esperado e nem deveria existir, né? E aqui temos as opções. Temos o God 1, o God of War 1, God of War 3, God of War Ascension, o God of War Betrayal, que se eu não estou enganado é aquele de celular, eu já vi, eu nunca joguei, mas eu vi umas gameplays, né? O God of War Shadow of Olympus e o God of War Ghost of Sparta, o God of War 2 e o God of War 2018. Em breve, provavelmente, ele vai estar fazendo uma lista aí com Ragnarok. E, bem, vamos ver aqui qual vai ser a lista dele. Eu tenho já a minha opinião, que eu acho aqui ou não, mas não vou falar agora, vou deixar para o final do vídeo. Então vamos lá, sem enrolar, vamos estar vendo aí o vídeo do Victor Kratos. Belezinha, aqui é o Victor, e como vocês devem imaginar, vamos fazer aí o um vídeo da tier list do God of War. É um vídeo que a galera tava pedindo direto para me fazer nas últimas lives aí, nos comentários dos vídeos também. Eu já tava prometendo fazer esse vídeo há alguns dias, tá? Então a gente vai ter aí as categorias do obra-prima, o excelente, o jogo é bom, o abaixo do esperado e o nem deveria existir, Não sei ok? se está baixo para Quem tiver vocês, curta, mas descendo o like aí, eu agradeço demais. E também, se você tiver alguma sugestão de outra tier list, eu posso estar fazendo no futuro, ok? Então vamos aqui, tá? Com o God of War 1, primeirão de 2005. Cara, sem dúvida, pra mim, mano, ele vai pro obra-prima, tá? Um jogo ali, concordo. tipo, à frente do tempo dele, mano. Quando ele lançou ali em 2005, eu lembro que era loucura, todo mundo queria jogar, entendeu? Só se falava do jogo, do cara Ele é que muito bom batia até com as hoje. lâminas ali, vinha umas orbes vermelhas nele. Quem não tinha visto o game ainda achava que era do BMC, que os caras estavam falando, daí depois saiu umas revistas, tá ligado? Falando que o jogo se passava na mitologia grega, coisa do tipo. Um jogo mesmo à frente do tempo dele, né? Quantos jogos aí você vê que dura, tipo, 17 anos depois do lançamento dele, tem gente jogando até hoje. God é um desses, mano. Então, eu coloco como obra-prima, se não fosse ele ali, os outros nem existiriam, né? Tipo, se não fosse um sucesso estrondoso que o God teve, eles acho que eles nem fariam os próximos. Então, Assim, ele é aquele tipo de jogo que quando que saiu no final da geração do videogame, né? Então quando um jogo sai na geração sai no final da geração daquela geração, cara, a tendência é que os caras já estão acostumados a tirar proveito máximo do aparelho. E o resultado é que o jogo ele é muito jogado até hoje. Ele é tranquilamente jogável. Você pode ligar um Play 2, não precisa ser versão remaster. Você pode ligar um Play 2, botar ele numa TV aí de tubo, né? Ou se for numa TV como essa, ou as mais avançadas, você tem que usar uns cabos especiais lá. E, mano, jogabilidade fantástica, velho. God 1 para mim realmente vai para o obra-prima, tá? Aí depois a gente vai ter o God 3, mano. God 3 aqui, cara, ele não chega a estar na obra-prima, mas eu acho ele muito bom também, mano, na proposta dele ali. A única coisa que não deixa ele colocar ele na obra-prima, eu acho que, tipo, alguns deuses no God 3, eles são um pouco desvalorizados, tá ligado? Tipo, você mata eles muito fácil, mano, mesmo ele sendo um deus. Não tem como aquela justificativa de você falar, ah, mano, mas o Kratos estava no ódio, matava os caras. Não, o cara era um deus, velho. Então, tipo, Poseidon mesmo, tipo, um dos deuses mais poderosos ali da mitologia grega, ele foi derrotado de forma ridícula, muito rápido, no tutorial do game, né? Mas mesmo assim, ele é um jogo excelente, mano. Eu curto demais também o God 3. Não jogo ele tanto como o God 1 e 2, por um exemplo, mas para mim ele é excelente, tá? Assim, eu. A opinião ali do Victor Kratos, respeito pra caramba. O God 3 é sensacional. Eu colocaria ele no obra-prima também, cara, porque ele ali foi o ápice, né? É um jogo também ali que, apesar de ele não ter saído no final da geração do PlayStation 3, mas foi outro jogo que tecnicamente, graficamente, trilha sonora, tudo foi tirado ali quase o máximo que o aparelho podia dar. E é um outro jogo também antigaço que é muito, sim, muito fluido, né? Eu colocaria ele na obra-prima, até mesmo pela história. Eu sei ali, eu entendo que tem uns deuses também que realmente foi bem fáceis de matar, mas é aquilo, né, cara? É, a parada é pro Kratos humilhar mesmo, mano. Eu colocaria na obra-prima, cara.
O God Ascension. O Ascension a gente vai falar depois dele. A gente vai falar agora do Chains of Olympus, mano. Ele veio depois. O Chains of Olympus, pra quem não sabe, ele se passa depois do God Ascension, tá? Cronologicamente. Embora ele tenha sido lançado bem, tipo, depois do God. Ele foi lançado depois do God 2, né? O Chains of Olympus. Mas o que acontece? Ele se passa depois do God Ascension, né? Tipo, é o momento que o Prince está servindo os deuses ali. Cara, pra mim, ele é um jogo abaixo do esperado. Concordo. Tipo, ele perde um pouco da boa jogabilidade que tinha nos jogos anteriores, né? Até porque eles tiveram que fazer com o portátil, né, mano? Tinha aqueles que no portátil se esquivar aqui com L1 e R1 assim. Tipo, era muito estranho, mano, saca? Aí quando portou pro Play 3, você podia esquivar no analógico normal. Mas mesmo assim, tipo, o gráfico é abaixo. A trilha sonora é abaixo do esperado, pelo menos pra mim. Não que seja ruim, tá ligado? É, mas eu achei um jogo bem mais fraco que o Obra-Prima ali, o God 1 e o God 3, por um exemplo, tá? Não é um jogo de todo ruim. Se você deletar todos os outros jogos e não existiria, seria um jogo bom. Se você falar, pode dizer, o Olympus é um jogão ainda. Mas, se tratando de God, pra mim ele é abaixo do esperado, tá? Aí veio o Ghost of Sparta, que é o segundo que veio pra portátil, tá? Ele vai entrar aqui no jogo, é bom. Tá? Ele tem ainda problemas no Chains of Olympus, mas eles já melhoraram, né? Tipo, tem armas melhores, o gráfico, na minha opinião, é um pouquinho melhor. A história também ali com o Demos, tá? A história é melhor do que o Chains of Olympus, tá? Pelo menos eu penso assim. E eu gosto dele um pouquinho mais do que o Chains of Olympus, mas ele não chega a entrar de jeito nenhum na categoria excelente, mano. Pô, Vitor, se você bota esse jogo no excelente, eu fecho esse vídeo aqui agora, cara. Meu Deus do céu. Cara, assim, respeito pra caramba, realmente o, assim, tecnicamente o Ghost of Sparta, ele é melhor sim do que o Shadow of Olympus, mas na minha opinião também é outro jogo que é abaixo do esperado. Ele ainda tem os mesmos problemas do Shadow of Olympus, na minha opinião, fora que, sei lá, cara, eu não consigo, tipo assim, eu gosto dos jogos, mas dos jogos do PSP, né, que são versões originais do PSP, mas não colocaria na categoria do jogo bom, não, cara. Botaria abaixo do esperado também. Pelo menos na minha opinião, né? Nem a pau. Tá somente acima do Chains of Olympus mesmo. Então é isso. É, o God of War 2018. Isso aí tem que ser obra-prima, hein? Muda, né, o estilo do jogo, né? É obra-prima, mano. Ah, tá. Eu jogo, tipo, na época que eu joguei antes de lançar, né, mano? O God 2018, tipo, tudo era uma surpresa. Falava, puta que lá merda, que batalha incrível, que trilha sonora foda. E tipo, mesmo você mudando. Por falar em batalhas, antes, desculpa estar tá cortando aqui, acho que a única coisa que peca um pouco nesse God é que faltou batalhas marcantes, boss fights. Tem. Tem o dragão, tem o, lá os carinha lá. Eu esqueci o nome lá do carinha que fica xingando o Atreus e tal. Enfim, dos dois malucos que você enfrenta, né? Esqueci o nome deles, que é só péssimo pra nomes. O Baldur, né? Acho que é Baldur, que é o primeiro que aparece lá, é também excelente. Mas faltou sim umas boss fights marcantes, né? Mas, cara, no geral o jogo é muito obra-prima. Mas são poucas, mas foram muito bem feitas. São boss fights sensacionais, né? Dando a pegada do Kratos, né? Dele tá mais sensato ali, digamos assim. O jogo é sensacional, mano. E tipo, muita gente que hateia o God 2018 é porque às vezes não jogou, ou fez pouco caso, ou ele não quer enxergar realmente a obra-prima, né, que é esse game, mano. Eu acho sensacional, ele tem que ficar também no obra-prima ali, cara. Aí o God 2, mano, o God 2 aqui, nossa, ele tá aqui, velho. Ele tá aqui, mano. Na obra-prima, pô. Excelente na obra-prima. Mas, mano, eu vou colocar o God 2 também, pensando bem, no obra-prima, mano. Pô, cara. Porque o God 2, tipo, o God 1 já era excelente, tá ligado? E o God 2 traz tudo que a gente tem, mano, do God 1 ali, né? E, tipo, na dificuldade maior, Very Hard ali, ele dificulta um pouco mais, não, bem mais do que o God 1, aliás. Porque no God 1, no Very Hard, lá você pegava um baú de magia ou de orbe ali e tal, orbe verde ou orbe azul, você voltava tudo. Independente da Very Hard, no God 2 não, já dificultaram muito mais por causa do modo Titã, né? Que é o modo Very Hard do God 2. Mas, pô, ele trouxe vários chefes novos, tá ligado? Tipo, colocou ali, tipo, Teseu, Perseu, Euríale, Zeus, muito mais chefe do que tinha no 1. Inovou pra caramba o sistema ali também dele do bonus play, eu acho um pouquinho até melhor do que o God 1, tá? É um dos que eu mais jogo também, é o God 2. Então, tipo, mano, eu vou deixar ele uma obra-prima.
Também, sem dúvida, mano. Eu estava na dúvida em colocar ele aqui no excelente, mas ele tem que ir pro obra-prima mesmo. Agora o Brett Ryan, mano. Isso aqui não tem nem condição, velho. Eu nunca joguei, cara. Estima, né? É aquela coisa. Sabe quando o diretor ele sacrifica a obra para agradar outros públicos, mano? Tipo, você já tem jogos bons ali, tá ligado? Do God Atina. Você sacrifica toda a sua obra para dizer que a parada é canônica e coloca ali num joguinho mobile, um jogo totalmente abaixo do jogo. Tipo, isso é uma coisa que não rola, tá ligado? É como você pegar, ó, vai sair o God Ragnarok, depois vamos portar o God Ragnarok mobile, vamos capar 99% do jogo, só colocar um machadinho ali no Kratos Mobile para ele jogar, mano. Vamos sacrificar a obra e vamos falar que ele é canônico também, tá na história e o não, mano. Eu acho o God Retire. Agora o polêmico. Considere ele como um jogo da franquia. Eu quero o polêmico ali, o Ascension. O Ascension é polêmico. Que eu começo a estar jogando ultimamente, tô treinando ele, tá? Eu fiquei, tipo, eu tenho até série no canal dele, no Valley Hard e tudo mais. Só que eu fiquei muitos anos, né? Quase 6 anos sem jogar ele. Eu, tipo, tinha feito série lá bem no começo do canal. Depois eu parei, nunca mais joguei. Voltei a jogar ele agora. Mano, pra mim, o God Ascension é um jogo excelente, velho. Embora injustiçado, tá? Ah, mas você acha. Pô, Victor Cruz, tudo bem, né? Opinião, né? Mas, caraca, excelente, velho. Eu não acho que ele tá no mesmo nível do God 3, não, cara. Ele é superior graficamente ao God 3, né? Ele saiu depois, né, e tal, os caras puderam aperfeiçoar, né? Ele saiu depois do God of War 3, graficamente ele é superior, mas fora isso, cara, a mecânica de gameplay do jogo foi completamente destruída com aquela coisa porca que eles colocaram. Ah, mas é porque faz parte da história, sei mais o que, blá, blá, blá. O Kratos não era quem ele era antes. Ah, irmão, é complicado, né, cara? Fora que o jogo é todo umas boss fight ruim, mal elaborado, jogo todo cagado, tecnicamente bugado. Cara, eu colocaria ele um jogo bom, cara, excelente. Enfim, né? Eu não acho o Ghost of Sparta melhor que ele, muito menos o Chains of Olympus, e o Bretagne não precisa nem falar. Eu coloco ele no excelente porque ele é um jogo puta injustiçado. O problema do God Ascension, mano, são os bugs, velho. Pô, muito. Não, assim, olha só, quando a pessoa fala que ele é ruim, aí eu já discordo. Ah, ele é um lixo. Não, não é um lixo. Mas de excelência, eu não classificaria, não. Entendeu? O menu do jogo, pra vocês terem uma ideia, é todo mal feito. As músicas, não teve uma música, tipo assim, dele. É músicas dos God antigo remixada. Tipo, sei lá, os caras fizeram o jogo, tipo... Vai lá, vamos fazer mais um God aqui. E é isso, entendeu? Só isso. Esse jogo ele não foi feito com carinho. Eu colocaria ele um jogo bom. Né? Não tem como negar, né? Seja na versão de Bungo que você tá jogando, seja no Play 3. Eu cheguei a comprar 3 mídias, mano. Do God Ascension, cara, na época pra jogar. Tu tá passando pano, hein? Do meu disco, ele tá deixando problema. Tu tá passando pano. Eu travava na fornalha. É bicho que sai fora do cenário, entendeu? Esse é o problema do Ascension, mas como jogo, mano, ele tem o gráfico melhor. Pô, não tem uma parte que você fica deslizando, aí você tem que apertar o botão ali no finalzinho pra poder pular e ir pro outro cenário? Mano, aquilo ali bugava muito, velho. Só saia, o boneco saia voando, meu Deus do céu, velho. Né, desses gods antigos aí, né, tipo da classicão hack and slash mesmo, ele tem o melhor gráfico, tem uma trilha sonora foda, entendeu? A história muito boa, fica muito bem explicadinho ali o... Do momento do pacto do Eris. A história não tem o que reclamar, não. É o momento que ele consegue se livrar do pacto, ele consegue entender tudo que se passou no momento que ele teve o pacto com o Ares ali, como ele matou a mulher dele, a filha dele, e por aí vai, mano. Então, tipo, o God Ascension é um jogo muito injustiçado, mano. Ele não entra pra mim na obra-prima, não. Meu Deus, Vitor, se tu bota... Ele esteja um pouquinho abaixo do God 3, tá ligado? Não, ele tá abaixo, pô. Ele não pode só ficar junto com o Gojo Spark, né? Mas teria que você teria que ter criado uma outra categoria aqui, pô. É uma opinião bem diferente da maioria das pessoas, mas tem muita gente também, mano, que opina sobre... Ó, uma dica na próxima vez. O jogo é bom. É, você podia botar uma outra categoria, tipo assim, o jogo é um bom mais, tipo igual o The Last of Us, normal mais, tipo, um bom, um pouquinho acima da média, tipo, um bom mais, entendeu? O God Ascension sem jogar ele. Ele opina porque o Joãozinho dos Games, mano, fez um vídeo falando que o Ascension... Mas daí, se eu te pergunto, você viu o Joãozinho dos Games, o Zezinho dos Games jogando, fazendo uma live desse jogo? Não, às vezes o Zezinho leu uma análise num site gringo, uma análise na internet, ele já fez um vídeo dele falando que o jogo é isso. Às vezes o cara nem joga a parada, entendeu? Então, tipo, eu gosto pra caramba do Ascension, velho. É aquilo que eu falei, fica aqui entre o excelente, o jogo bom, mas eu não acho que, tipo, ele esteja no mesmo nível do Ghost of Sparta.
É, o vídeo ali acabou, né, pessoal? É assim. Bom, eu já dei a minha opinião, não preciso falar mais nada aqui. Para vocês, cara, como é que ficaria essa classificação aqui, né? Você concorda com do Victor? Você acha que esses God aqui são obra-prima, esses excelente, bom, abaixo do esperado e nem deveria existir? Comenta aí embaixo no vídeo aí o que você achou dessa lista, o que você achou da minha opinião. E deixa a sua aí nos comentários. Deixa a sua lista aí. Dos God of War. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço, fica com Deus. É nóis.